Fala pessoal do canal TTEC Brasil, como que vocês estão? Tudo na paz? Aqui quem vos fala é Thiago Souza, sou aqui o cara que fala através desse canal com vocês. E é o seguinte, a gente está aqui de volta para trazer uma grande novidade para vocês, que acabou de chegar aqui para a gente, que é a nova queridinha do mercado de câmeras, que é a nova câmera PTZ USB Pro da Neo ID, galera. Se vocês já estavam apaixonados pelos produtos da Neo ID, quando vocês viram aquela câmera PTZ USB original, que foi a primeira que a gente trouxe para vocês, se liga nessa daqui que tá incrível. E a gente vai fazer um super teste aqui para vocês dessa câmera, que não foi feito em nenhum canal ainda, que ó, vai valer muito a pena no seu bolso, viu? Essa câmera aqui vai fazer você economizar muita grana e tempo também. Vem com a gente vai te mostrar ela nos detalhes. Pessoal, antes de mais nada, a gente quer falar para vocês qual que seriam as grandes diferenças aqui da câmera PTZ USB original, que é a primeira que vocês viram aqui no canal da TTEC Brasil, e também da câmera PTZ USB Pro, que é a novidade que acabou de chegar no mercado. Bom, de qualquer forma, pessoal, o que vocês escolherem, vocês vão estar muito bem servidos, porque as duas câmeras são ótimas, ótimas mesmo. Nós fazemos muita consultoria em ministérios e em empresas, em lugares onde faz transmissão de lives, não somente isso, mas também com relação à infra de rede, de empresas, de igrejas também. A gente dá um auxílio em vários lugares, a gente tem muito contato no Brasil e também na área de som, né? E quando a gente vai em algum lugar para fazer uma estrutura de live para as igrejas, cara, a gente sempre indica os produtos da Neo ID. Por quê, Thiago? Pô, porque hoje é o que está tendo de melhor no mercado custo-benefício, sabe? Tem outras câmeras que você vai encontrar um pouco melhores, com certeza você vai encontrar, porém o custo dela vai ser 3 vezes maior do que o que o pessoal da Neo ID está oferecendo hoje. E sem brincadeira, as câmeras da Neo ID PTZ não deixa nada de diferença para as outras, sério mesmo. São excelentes câmeras para você que vai fazer a sua live. Fora que você não precisa de ficar com pessoas mexendo na câmera, dando zoom, etc., em lugares específicos, não. Direto dali da sua base, da onde você está fazendo a transmissão da sua live, você consegue controlar suas câmeras, então acaba melhorando para você pegar a sua equipe para fazer outras demandas, ao invés de ficar com uma pessoa parada ali cuidando da câmera. Então é uma solução que para mim hoje é a que está sendo melhor no mercado. Você até consegue encontrar essas câmeras comprando diretamente da China por pouca diferença de preço. Mas galera, você vai perder muito em questão de qualidade, de suporte, e não só de suporte, mas também de software da empresa. A Neo ID, ela tem produzido, programado um software para os seus usuários das suas câmeras PTZ, que sinceramente eu nunca vi uma outra empresa fazer software de tanta qualidade igual o pessoal da Neo ID está fazendo para os seus usuários. Você consegue fazer os scripts. Não sei se você já viu os scripts. A gente tem aqui no nosso vídeo do canal um vídeo só falando sobre script, onde que você coloca a cena no OBS. Quando você clica naquela cena, a câmera vai automaticamente para onde você configurou ela. É como se fosse uma automação da sua câmera, que ela vai lá automaticamente só de você clicar naquela cena no OBS. É um recurso muito interessante, galera. Vale super a pena, eu recomendo demais. Fora do custo-benefício que a gente já falou, e não só do custo-benefício, mas também a questão de tempo. Quando você tem umas câmeras PTZ, galera, fica tudo muito mais simples de você conseguir realizar uma live. O tempo que você gasta configurando o equipamento de infra é muito menor do que das outras câmeras que a gente vê aí no mercado, ok? Então vamos lá para as maiores diferenças entre as duas câmeras, PTZ USB original e a PTZ USB Pro. Bom, a PTZ original, que foi o grande lançamento da Neo ID o ano passado, quais são os grandes diferenciais dela? Ela tem duas saídas de vídeo. Uma que você pode capturar o vídeo via HDMI, mas para isso você precisa de uma placa de vídeo no seu computador ou um conversor de mídia, ok? Onde você converte de HDMI para USB. A gente não recomenda muito desse porque a galera compra muito teclado da China que é baratinho e às vezes não oferece uma qualidade muito legal, né? Ou você pode fazer também a captura do seu vídeo via USB.
A câmera PTZ USB original, ela conta com USB 2.0, ok? Então a gente tem casos aí que a gente já usou cabo USB extensor de 15 metros e mais os dois que vem junto com a câmera, e a câmera funcionou legal, galera, ok? Mas tudo isso vai de computador para computador, beleza? Além disso, ela vem com um zoom óptico de 10 vezes. Não é um zoom digital, é um zoom óptico de 10 vezes. É aquele zoom que você não perde a qualidade. Ok? Ela tem uma taxa de abertura muito legal da câmera. É uma câmera excelente para quem está começando e para quem também está querendo economizar uma grana e ter muito resolução, muito resultado. Agora, a PTZ USB Pro, que ela vem? Ela vem com 12 vezes de zoom, ou seja, duas vezes de zoom a mais que a PTZ USB original. Ela também tem três saídas de vídeo. E essa que é o grande diferencial dessa câmera. Ela consegue mandar o vídeo via HDMI, USB 3.0, aqui já não é mais USB 2.0, é o 3.0, uma evolução aí, ok? E também via IP. Essa câmera PTZ USB Pro, ela é muito legal porque ela é PoE. O que que é PoE, Thiago? Você precisa passar apenas um cabo para ter tudo que você precisa, imagem e a energia chegar nela. Então, apenas com um cabo de rede, você já consegue alimentar a fonte de energia da sua câmera e também receber a imagem dela. Isso é ótimo, galera. Ao invés de você precisar ficar passando um monte de cabo para sua câmera funcionar, e quantas vezes eu vejo assim pessoas fazendo, utilizando vários conversores para conseguir capturar a imagem da câmera. Pô, larga a mão disso, galera. Aqui a qualidade é outra. Você vai usar apenas um cabo de rede e vai resolver esse problema. Você não precisa gastar com placa de vídeo para o seu computador. Você não precisa gastar com um monte de cabo caro. Só cabo de rede já vai resolver para vocês, beleza? A gente super indica para quem vai ter mais de uma câmera, você comprar um switch PoE+, ok? Que é o switch que vai alimentar essa câmera via PoE, ok? Mas se você vai comprar apenas uma câmera, a gente tem uma solução muito legal aqui para vocês, que olha só o que é, galera. É esses adaptadores aqui que a gente trouxe. Para você que vai estar começando com uma câmera, duas, isso aqui é muito joia. Isso aqui, ó, vai custar cerca de R$ 22, R$ 23. A gente vai deixar o link aqui para vocês. Vem um macho e uma fêmea, ok? Esse machinho aqui, ó, ele vai na sua câmera, que vai conectar na fonte de energia, e aqui vai conectar na parte de rede da câmera, tá? E aqui você vai conectar o seu cabo de rede. Nós estamos aqui com um cabo de rede de mais ou menos 30, 30 e poucos metros para a gente fazer esse teste aqui com vocês. A gente vai mostrar esse teste aqui para vocês agora. Tá? Antes, só queria falar para vocês que além da câmera PTZ USB Pro, ela também acompanha quatro adaptadores de energia, sim, e também acompanha o controle remoto, que vem padrão, né? Assim como a original também vem o controle remoto para ela, e um cabo de USB 3.0 de excelente qualidade, com trava para que não pôr o risco de alguma coisa puxar e cair a câmera, né? E desconectar ela. Então, ela vem com esse cabo USB 3.0 de extrema qualidade. É uma câmera bem completa que já entrega bastante recurso e ainda vem com esses benefícios junto. Beleza? Vamos para o nosso teste então, que tá legal pra caramba. A gente vai mostrar tudo para vocês. Pessoal, tô aqui com a câmera do meu celular. A gente vai fazer um vídeo aqui estilo vlog para vocês agora. Eu gosto bastante, espero que vocês gostem também, para a gente mostrar como que vai ser aqui o nosso laboratório. Bom, aqui está a nossa câmera PTZ USB Pro, beleza? E aqui tá o adaptador que a gente falou para vocês. Ó, esse adaptadorzinho aqui, eu conecto o cabo de rede nele. Aqui tem uma outra saída de RJ45, que é o adaptadorzinho do cabo de rede, conectado aqui na câmera, ok? E aqui vem a parte de energia da câmera, tá? Que nem a gente falou, você pode conectar via USB, HDMI e também aqui o USB tipo C. Bom, o nosso computador, ele não tá recebendo nenhum cabo de rede, tá? Aqui seria um cabo USB, que na verdade nem tá ligado nada aqui, deixa eu tirar. Aqui tá recebendo a câmera PTZ USB original, que tá aqui na frente de vocês, que estava me gravando. E aqui tá o nosso microfone. Então não tem nenhum cabo de rede, o nosso computador tá ligado no Wi-Fi aqui na rede. E aqui tá esse cabo enorme, ele tem mais ou menos aqui uns 30 metros esse cabo, 30, 35 metros. Beleza? Aqui o tanto de sobra. A gente pegou esse cabo aqui justamente para fazer esse laboratório aqui com vocês, galera. Essa aqui é a nossa sala de mídia aqui da igreja, Comunhão Cristã Ágape, aqui de Bebedouro, São Paulo. Beleza? A gente conta com três computadores, né?
Esse daqui é para a mesa de som, para o pessoal mexer. Também conta com um tablet ou celular, você pode mexer também. Esse aqui é o da nossa transmissão, que é um computador um pouco mais parrudo. E esse aqui é para a nossa projeção do Rolyrics, beleza? Esse aqui é o nosso roteador. A gente trabalha com uma linha de roteadores da Twibe aqui da Intelbras, que é excelente, que cria uma rede mesh poderosa, é muito joia. Se você não conhece o roteador aqui, tem um vídeo no canal falando sobre ele que é muito top. Vai lá ver, galera. E aqui está o nosso switch Gigabit, ou seja, ele passa mais de 100 MB de velocidade, ele é um 10/1000, passa mais de 100 MB. Se ele fosse 10/100 ou fast bit, né? Ele passaria só até 100 MB, mas como ele é giga, 10/1000, ele passa mais de 100 MB. Aqui está o outro adaptador. Então, o cabo de rede está chegando aqui. E aqui, ó, tá a fonte da nossa PTZ USB Pro. E aqui está saindo o outro cabo de rede do adaptadorzinho. Beleza? A nossa fonte da PTZ USB está aqui embaixo na nossa régua. Está aqui, está chegando ali. Beleza? Então, esse é o nosso laboratório de hoje. A gente já ligou. Ela tá funcionando. A gente tá pegando a imagem dela pela nossa rede, tá? Se você não sabe fazer isso, já comprou a câmera, mas tá com dificuldade, manda mensagem aqui pra gente. Bom, pessoal, e qual que vai ser o nosso teste? A gente já tá aqui com as duas câmeras, a PTZ USB Pro no cabo de rede, o computador recebendo a imagem dela pelo Wi-Fi, beleza? E aqui, ó, tá a nossa PTZ USB original, que é a queridinha do ano passado, quando foi lançada. Agora a queridinha vai ser aquela ali. Mas o nosso teste vai ser o seguinte: a gente vai deixar as duas câmeras aqui juntas, aqui paradas, beleza? E a gente está uma distância aqui do fundo da igreja até lá na frente de mais ou menos uns 12 metros de distância, tá? E aí a gente vai dar um zoom para ver a diferença de abertura das câmeras, né, das lentes de uma para outra, e também a qualidade do zoom de uma para outra, que uma é 10 vezes e outra é de 12. E a gente vai dar um zoom aqui nesses três objetos para a gente pegar e ver a diferença entre as duas, tá bom? Como vocês podem ver, a gente está uma distância aí de mais ou menos uns 12 metros. Pronto, pessoal. Colocamos aí as duas PTZ para funcionar e tá aí, ó, uma do ladinho da outra. É só, dá para você ver bem, né, a diferença de uma para outra, né? Só tem ali um pouco de detalhe que uma é um pouco mais baixa que a outra. Porém, olha só que legal. Essa daqui é do lado esquerdo aqui de vocês, é a câmera PTZ USB original, tá bom? E essa daqui é a câmera PTZ USB Pro, ok? O que que eu pude perceber? Realmente, né? Essa daqui tem um zoom um pouco maior, que é a da PTZ USB Pro. Não é um zoom que você fala, nossa, que diferença, mas é um zoom um pouco melhor. Mas o que eu achei mais legal na PTZ USB Pro foi o seguinte: as cores dela tá muito mais viva. Olha a diferença. Eu vou jogar ela aqui, ó, na tela inteira, as duas, para vocês verem a diferença. Primeira PTZ USB original, se liguem só. E essa daí. E agora eu vou jogar a PTZ Pro. Olha a diferença de cor. Não é verdade? São cores muito mais vivas. Então, ela tem uma lente que consegue captar melhor as questões das cores, né? Isso é muito importante, dá uma diferença pro caramba, uma lente que consegue capturar melhor essa questão de luz e das cores. Isso é muito joia. Beleza? Pessoal, nós vamos fazer outros testes com essas câmeras aqui e mostrar para vocês as diferenças, tá? Mas sem dúvidas, só essa questão da PTZ USB Pro, você conseguir receber a imagem dela via PoE e o cabo de rede, isso é uma vantagem muito joia, galera. E ela está numa super promoção de lançamento. Para você ter uma noção, a câmera PTZ USB original, que é essa daqui, ela está saindo hoje por volta de uns R$ 3.200. A gente vai deixar o link aqui abaixo para vocês. E essa daqui, que é a câmera PTZ USB Pro, ela está saindo num preço promocional hoje de R$ 4.000, R$ 4.500, eu acho, alguma coisa assim. A gente vai deixar o link aqui para vocês, tá bom? Para vocês entrarem no site da Anel ID e verificarem tudo isso. Mas a gente super recomenda, tá? Vocês estarem adquirindo essas câmeras, porque hoje, sem brincadeira, galera, no mercado não tem nada melhor do que isso. Fora a qualidade das câmeras, tem todo o suporte da Anel ID por trás de todo esse sucesso que está tendo esses cases de sucesso dessas câmeras, tá bom? Então é um software de qualidade, o suporte da empresa muito joia também, tá? Peço desculpa para vocês do áudio que não está 100%, porque a gente, nosso microfone novo de lapela está chegando aí,
Mas é isso aí, galera. A gente vai fazer mais vídeos, tá? Com essa câmera PTZ que tá incrível. E se você que é de igreja ou de alguma empresa que tá precisando de uma consultoria nessa questão de câmeras, de live que vocês vão fazer, ou até mesmo estrutura de rede, de som, dá uma chamada na gente aqui no Instagram, beleza? A gente vai ter o maior prazer de trocar uma ideia com vocês e ajudar vocês. Normalmente a gente acaba ajudando muitas pessoas ali pelo chat mesmo. A gente acaba entregando conteúdo ali, ajudando as pessoas. Mas às vezes as pessoas querem uma consultoria presencial e aí a gente vai até vocês sem problema nenhum. A gente atende vários ministérios de vários lugares do país e sem dúvida a gente está aqui para servir e entregar o que é de melhor para vocês, beleza, pessoal? Chama a gente lá no Instagram, o nosso link do Instagram vai estar aqui embaixo também, na descrição desse vídeo, beleza? A gente está à disposição de vocês. Um ótimo 2022 para todos nós, galera, de muita live, de muita coisa boa sendo produzida, beleza? Tamo junto, até a próxima.